E aí galera do canal Nerd 8 Bits. Então pessoal, no vídeo de hoje, mais um vídeo de Overwatch. Hoje a série Noob Jogando Ranked está voltando, pessoal. Por quê? Porque hoje, pessoal. Pera aí, é que eu cheguei tipo agora, vamos ver o time. Tá 3 DPS, vai precisar mais um tanque. Aí, High Hard Road. O cara pediu High. Então pessoal, por que eu tô trazendo esse vídeo da série 1 Noob Jogando Ranked? Que faz tempo que não tinha no canal, né? Porque essa é a minha primeira competitiva no Blizzard World. Então, queria trazer pra vocês que é um novo mapa, né? Então, vamos lá. Os adversários atacarão em 30 segundos. Desculpe começar em meia correria, mas já nos estabilizar, vamos jogar aí. O meu SR, não sei se vocês lembram, mas eu tinha terminado com 942 e eu joguei e consegui subir pra 1321 DSR. Então, tá bom, né? Subi quase 400 pontos. Tá todo mundo aqui embaixo. Vou ficar aqui embaixo mesmo. Uma compra mais estática, né? Estática, então. Faz senhoria, sai Lúcio. Estão passando aqui. Precisa de cura? Obrigada. Tô sem barreira. Minha barreira acabou. Ih, não atingi ninguém. Tá, eles não estão passando daqui, isso é bom. Epa, peguei. Ninguém tá destruindo eles. Sequência de cura iniciada. Tá, peguei bastante gente. Eu vou dar de uma de louco aqui. Boa. Pega esse aqui. Boa. Vamos lá. Já tem uma ouriça super louca aqui. Vai morrer, claro. A Pharah aqui não tá funcionando. A gente não tem Pharah, mas tipo, quer dizer, a gente não tem soldado nem Macri pra matar a Pharah, mas tá dando certo, ó. O Roadhog tá matando todo mundo. É que tá de boa. Junkrat ultou. Nossa, sobrevivi. Preciso de cura, preciso muito de cura. O seu anjo da quarta Obrigada. está aqui. Gente, eu não tô sendo, tipo, fala assim, não, ninguém fala assim, na verdade, mas, tipo, nossa, que mesquinho, ele tá pedindo cura. Porque eu preciso de cura mesmo, sabe? É que tá de boa. Tem alguém aqui. A Mercy tá dando dano por baixo. Nossa, pegou por cima aqui. Vamos lá. Pegar essa moeira. Nossa, essa foi bonita, hein? Vou aqui atrás deles, pegar também? Peguei, boa. Meu Deus do céu, a porta bateu. Ouriça. Faltam 60 segundos. Tá, tô me segurando muito bem. Nossa, tô oriando nessa. Preciso de cura, obrigada. 30 segundos. Ai, Ouriça. Boa, pegar a Ouriça. Ai.
Eu tô, gente, ultimamente tô gostando bastante de jogar de Reinhardt competitiva, tô jogando muito bem. E é legal, não sei, tô gostando bastante. Desculpa que eu já não tô falando muito, mas... Boa. Boa. Pontuação 0-0. Mudando de lado. Ah, o cara saiu. Selecione o seu herói. Nossa, só porque tava tudo indo bem. O cara não tá no chat de voz. Vamos ver, foi o Sketch que saiu, né? Ele era... O que ele era? Ele era o nosso ele era o nosso Bastion, né? Tá, deixa, vamos lá. Dá pra levar sim. Vamos ver, Diva Road, Moira Mercy, Tracer. Tá. Se eu já ouvi Baldo jogar de Winston, desse jogo. Tá, joga de Road, vamos deixar de Road. Road é legal aqui. Jogar de Diva, até a Orisa pra combinar com o Rogue, mas tipo, a Orisa pra atacar aqui é meio... não sei. Se a Diva a gente já vai meio direto pro ponto. Vamos ver, tomara que dê certo. O ataque Ah, o cara começa voltou. em 30 Ah, o cara segundos. voltou. Tipo, eu tô repetindo, né? Falar uma vez no chat e outra com vocês. Isso vai curar. Ah, sem problema. Se quiser pegar outro DPS é melhor. Não, tira o Bastion, não vou tirar. 3, É. 2, E aí, de tanque, Sketch? começando o ataque. Capture o objetivo A. Ah, fez isso, né? Bastion pra ataque, só que não funciona. Sketch, quer pegar tanque? Eu pego o DPS. Eu pego? Não dá pra ficar aqui parado, tem que ir já pro ponto. Meu. É hora de aumentar a minha ordem. Vou nessa. Tá, consigo matar esse soldado, a não ser que ele jogue a cura dele como ele fez. Certo? Vou pegar o mecha. Tá, pelo menos o cara tá matando, né? Juntem-se. Agora eu vou mostrar Daquela coisa, tipo, ah, tá, ele tá matando. Tudo bem, ele tá matando. Só que não é bom. Simples. Nossa, já pegamos. GG. Boa. Vitória. Não tinha percebido que não era... Opa. Não tinha Como é que ele falou? Não tinha percebido, não tinha percebido que aqui, que aqui é híbrido, né? Uma hora pega o ponto e outra pega a carga. Mas foi boa. Ó, gente, geralmente eu tô pegando partida assim, tipo, agora há pouco joguei uma em Volsky, outra em Anubis. Tipo, a gente começa defendendo. Baixo que é meio lento mesmo, mas tá matando, né? Por exemplo, a gente começa defendendo, eles não pegam o primeiro ponto. E a gente só precisa pegar 1/3 do primeiro ponto pra ganhar. E a gente ganha o jogo. Sendo mais ou menos assim as partidas. Então, pessoal, espero que tenham gostado. Se vocês querem mais vídeos de ranqueada, deixa aqui embaixo nos comentários. E é isso também. Deixe seu like, né? Como eu já falei, eu acho. Inscreva-se. E deixe sua sugestão de vídeo aqui embaixo também nos comentários. Vamos ver quando DSR que a gente ficou. Vamos lá. 1350, boa. Novo alto da temporada. É isso aí, pessoal. Até mais. Tchau.